Venho encarecidamente pedir a sua contribuição. Agora, no começo de março, eu tenho a revisão no Hospital de Amor de Barretos. Todo ano eu tenho que ir para fazer a revisão. Devido que eu tive câncer, mesmo estando curado, eu tenho que fazer revisão uma vez por ano. Então venho pedir a sua contribuição. Me ajude aí com qualquer quantia. Comprei duas passagens, mas falta mais duas passagens ainda. Gostaria de pedir a sua contribuição. Não é só passagem, tem estadia, alimentação. Então peço aí a sua contribuição. Desde já eu agradeço a você que puder contribuir aí com qualquer quantia. Meu Pix é locutorclaudineisouza@gmail.com. Tá aí minha conta aí. Me ajude aí com qualquer quantia. Não importa a quantia. Sendo de coração, desde já eu agradeço a todos.